pinga ao tabuleiro, do carrasco ao baixinho, do cerrado ao marmeleiro, em qualquer lugar do mundo, revela todo segundo, meu orgulho é ser vaqueiro. Não tenho inveja de nada, do doutor ao garimpeiro. Não me importo com diploma, nem dou bola pra dinheiro. Eu me sinto tão feliz, já andei tanto país. Meu orgulho é ser vaqueiro. E assim eu vou viver. Meu orgulho é ser vaqueiro. Gosto do som da viola e do toque do sanfoneiro, da carne de só assada e de um feijão tropeiro. Mais do que este meu ego, isso é coisa que eu não nego. Meu orgulho é ser vaqueiro. Em hotel de 5 estrelas, hospedei um ano inteiro, desfrutando mordomia, gastando muito dinheiro. Mas tenho grande emoção que enche meu coração. Meu orgulho é ser vaqueiro. Quando eu partir não quero nem tristeza ou choreiro. Eu só quero alegria e um canto boiadeiro. Uma placa ao povo lendo, esse aí morreu dizendo: meu orgulho é ser vaqueiro. Qualquer lugar do mundo, revela todo segundo, meu orgulho é ser vaqueiro. Não tenho inveja de nada, do doutor ao garimpeiro. Não me importo com diploma, nem dou bola pra dinheiro. Eu me sinto tão feliz, já andei tanto país. Meu orgulho é ser vaqueiro. Nelson dos Passos de Maurílio, 20 segundos 69. Já andei tantas mulheres, é o tempo do vaqueiro. Lagoa do Barro do Piauí, agora vem aí. Lagoa do Barro representada pelo Moraes Coteira. Seu tempo, 20 e 17. É o tempo do vaqueiro. Batista do Carlos. Registrei esse momento. Aí é negro de boi, tem cavalo aí. Todos dois. Às vezes a gente vê muitas festas de retratar a vida do vaqueiro. Vaqueiro, pega o vaqueiro, mas durante passou aquela data, nem todo mundo
abraço, amor de Paulo Moraes. Obrigado. E dizer que o vaqueiro corre por um ano todo, né? Tempo 19,84. Hernani e Reginaldo. Chega pra cá, vaqueiro. Com tempo de 18h43. 18h43. É o vaqueiro Matheus. É, mãe. Meu orgulho é ser vaqueiro. Jael e Celson e Coronel José Dias. Coronel José Dias vem representado com o tempo de 18h21. Chega pra cá, vaqueiro. Abração, José. E aí do município de Lagoa do Barro do Piauí, com o tempo de 17h27. Valeu! O vaqueiro Batista de Souza e Carlos Antônio, representando o Fique do Rio. Outro vídeo de hoje, o Fique do Rio, quebrando o prêmio. É bom, é parabéns, bom. Vaqueiro, parabéns. A capitão Gervásio Oliveira está na festa. Com tempo 16,76. 16,76. Chega pra cá, meu amigo. Joaquim. Joaquim Coelho, Lindo Coelho. O Valorzinho começou a esquentar o negócio. Viu, bom. E parabéns, Vico, Joaquim. Parabéns. Obrigadão aí por participar da festa. Agora a medalha de prata. De prata. Vem no segundo lugar. Representando o Lagoa do Barro do Piauí. Lagoa do Barro. 16,50. Valeu! Chega pra cá, vaqueiro. Lagoa do Barro. Nosso amigo Gildo Coelho e Carlinhos Pereira. Vaqueiro, parabéns, o vaqueirão de Lagoa do Barro. Vem representar. Vai levar pra casa R$2.000. Correu com boi, 209. Tira a foto aí, parabéns, vaqueiro. Com tempo de 14,76. Vai levar pra casa R$4.000. Paulinho Santos e Ricardo Aguirre. Uma salva de palmas com o vaqueiro no primeiro lugar, bora aí. Parabéns, vaqueiro. Vamos receber R$4.000. Parabéns, vaqueiro. Parabéns, vaqueiro. Muito obrigado, muito obrigado. Paulinho Santos e Ricardo Amorim, parabéns, parabéns mesmo. Eu quero dizer a vocês, pega de boi na mata, já começa a sorte do sorteio. Começa a sorte quando o cavalo, todo mundo tá bem. Mas também tem aquele negócio, o vaqueiro é bom, mas se o boi foi bom, não dá prêmio. E tem muitas vezes que o vaqueiro não é o favorito, mas às vezes o boi erra. O boi errando é a culpa do vaqueiro. Então, parabéns ao jogo, é uma brincadeira, então parabéns a todos. É, senhores, mais uma vez, só dizer para vocês que foram corridos 207 gatos. E a gente fez a manteiga, e se a gente já estou com esse lado, vai ser acabar a festa 4 horas da tarde. É sinal que o nosso casal, o nosso pai, e os vaqueiros que vão estar de parabéns. Eu queria passar aqui para o meu pai. Então, a gente só tem que agradecer a Deus, agradecer o vaqueiro e agradecer a todo o pessoal que participou da festa. Sabe se o papai tem um macete, se tem festa, se tem um desejo. Não, estranho.